oficina de slime na Carretel do Guest Shopping e eu fiz umas enquetes no Instagram para saber qual tipo de slime vocês queriam. E agora eu vou mostrar o resultado das enquetes. Eu perguntei se vocês queriam com cola branca ou cola transparente. Quem ganhou foi a cola transparente com 61%. Qual tipo de slime? Gloss ou butter? Quem ganhou foi a Gloss com 61% também. Slime Cloud ou Fluff? A Cloud ganhou com 59%. E com bolinhas e sem bolinhas de isopor, quem ganhou foi sem bolinhas de isopor, 66%. Como quem ganhou foi a Gloss e a Cloud, eu vou fazer as duas lá pra vocês. Então já deixa seu like e vem com a Gabi! Gente, já estou chegando aqui na Carretel. Gente, eu estou fazendo primeiro a slime gloss. Eu já misturei a cola branca com a cola transparente. Você já sabe a cor que você vai dar slime, Gabi? Já. Qual? Amarela com neon. Amarela? Agora é a tinta, tá a tinta. Bota a tinta, não tem tinta não? Quer não? Tinta até colou. Aí agora eu misturo. Gabi, como é que vai esticar mais? Cola transparente, espuma de barbear, tinta neon e água purificada e bicarbonato de sódio. Agora eu vou fazer a Cloud Slime. E tudo que é a família. Eu vou preparando aqui a neve instantânea. Tem que lavar o
bastante aí pra o tamanho que você vai fazer? Agora eu vou fazer a base. Eu não fiz muita neve porque a base que eu vou fazer não vai ser muito grande porque os potes são pequenos. Foi a primeira, não foi a chegar? Vamos colocar só aqui. Tá bom, beijo. Filhinho, vem cá, ó. Deixa Aqui na base já ficou pronta. E agora eu vou colocar na neve. Vamos. Aí ainda não bota nenhum tipo de tinta. Isso aí. Vou colocar se quiser. Se quiser. Aqui, ó, do outro lado. Devolve então o caminho. Galerinha, ela é muito boa de apertar. Galerinha, olha o efeito dela de neve, como ficou bom. Parece um algodão doce branco, né, Gabi? Sim, olha. Eu solto um pouquinho de neve, mas não tem problema. Ela tá muito boa. Galerinha, foi muito legal a oficina de slime na carreta do Get Shop. E eles me deram esse brinde aqui, que eu já abri porque eu tava muito curiosa. É muito lindo, eu vou mostrar pra vocês agora. É um copo, olha que lindo. É tipo tom pastel, é muito lindo. E vem escrito aqui: tudo é possível pra quem sonha e faz acontecer. E tem uma surpresa dentro. Vou colocar aqui. Que vem nesse saco muito lindo, brilhante. Que é um chaveirinho de panda. Panda unicórnio, né? Vou guardar aqui dentro novamente. Galerinha, foi um dia muito legal, me diverti demais. E esse foi o vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like pra valer, like pra valer. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo que eu postei. Então, tchau, até o próximo vídeo. Tchau!